Gente, escuta. Escuta. Presta atenção. Escuta. Tá escutando? Tá escutando nada. Esse é o som do silêncio. O silêncio a gente não escuta. A gente só entende. Tem gente que não entende e diz que o silêncio é só silêncio. Mas eu vou dizer uma coisa para vocês. O silêncio diz muita coisa. Por isso é preciso entender que o barulho fala com os nossos sentidos, mas o silêncio fala com o nosso íntimo, lá no fundo da alma. O silêncio traz paz. Às vezes traz tanta paz que eu acabo cochilando. E depois que eu cochilo, eu acabo dormindo. Tem gente que falando que quando eu durmo não tem silêncio, porque eu ronco muito. Mas eu confesso que eu nunca escutei. Acho que tem gente falando demais. E quando a gente fala demais, a gente corre o risco de falar o que não deve. Por isso, a gente precisa ouvir mais e falar menos. Então, vamos escutar. Escuta. Escuta? Tá escutando? Tá escutando nada.